artes marciais mistas está cheia de altos e baixos. Há momentos em que você tem tudo e quando você menos espera você não tem mais nada. É assim a vida e provavelmente você já tenha passado por algum momento desse tipo, como eu também já passei. Eu sou o José Lopes e vou mostrar três lutadores que estavam no topo em um ponto e desde então caíram por puro vacilo. Número 1, John Jones. Está aqui um lutador que já foi considerado um dos melhores lutadores peso por peso do planeta. John Jones dominou quase todos seus adversários, tendo pouquíssimo trabalho. E foi o lutador mais novo a se tornar campeão do UFC com apenas 23 anos de idade. O único oponente capaz de parar John Jones até agora é o próprio John Jones. Isso irá colocá-lo na prisão? Eu sei que eles vão chamar meu advogado para perguntar-me sobre esta documentação. Eu tenho certeza que tenho o direito de fazer isso, amigo. John Jones foi preso muitas vezes ao longo dos anos. Foram muitas batidas de carro enquanto estava bêbado, batidas de carro em alta velocidade. John Jones foi muito criativo dirigindo seus carros, como sempre foi criativo em suas lutas, aplicando seus golpes. Ele perdeu o cinturão do UFC quando quebrou o braço de uma mulher grávida, depois de atropelá-la e não prestar seu devido socorro. É, o raio caiu duas vezes no mesmo lugar. John Jones foi novamente flagrado em um exame antidoping realizado pela USADA após o UFC 214. Na ocasião, ele reconquistou o cinturão do meio pesado quando nocauteou Daniel Cormier e foi destituído do posto de campeão. Número 2, Anderson Silva. Anderson Silva já foi considerado o maior lutador de todos os tempos. É, amigão, não é pouca coisa não, meu. Anderson Silva parecia imbatível como campeão dos médios, ganhando 17 lutas seguidas, a maioria delas por nocautes impressionantes. A impressionante série de vitórias veio ao fim no UFC 168 e lutou novamente no UFC 168. Perdendo após sofrer uma fratura na canela. Um ano depois, Anderson colocou-se de volta na coluna de vitórias, mas a vitória foi derrubada após testar positivo para múltiplos esteroides, quando venceu Nick Diaz por decisão unânime. Você teria que dizer a seus fãs sobre o teste de drogas. Então, infelizmente, eu não sei porquê. O resultado positivo colocou uma nuvem sombria sobre todas as suas vitórias do passado. Anderson tentou safar a sua reputação, alegando que não usa esteroides e só foi testado positivo devido a algum estimulante contaminado que recebeu de um amigo. Nos Estados Unidos nem no Brasil. O suplemento é um suplemento de aprimoramento sexual. A comissão atlética não comprou sua história e o suspendeu por um ano e foi multado com $308 mil, cerca de R$1.013.000. Esse é realmente um novo tópico para mim também. E quanto tempo você realmente... Silva também não teve êxito na sua luta contra Michael Bisping, perdendo uma decisão controversa. Número 3, Wanderlei Silva. O Wanderlei Silva foi um dos lutadores mais temidos da sua época, conhecido como Cachorro Louco no Brasil, por avançar sem medo sobre seus adversários. E ele tinha um outro apelido bem apropriado, The Ex-Morrow, que significa o assassino do machado, por causa das suas joelhadas como se fossem machado cortando.
vamos ver um pouquinho do Assassino do Machado em ação? Bora lá? É, não, não, isso aí é o GTA. Aí você colocou o GTA, aí não dá certo. Olha lá, dando machadada nas pessoas. Olha lá, matando a mulher. Porra, meu. Aqui é um canal sério, cara. Vai lá, coloca o Vanderlei, eu quero ver o Vanderlei, pô. Vanderlei ganhou o cinturão em 2001 no Pride Fighter Championship. Ganhou 16 lutas consecutivas, excluindo um empate. E em 2014, com disputa para enfrentar, quando ele foi abordado por um funcionário da Comissão Atlética de Nevada, que tentou coletar uma amostra de urina, que seria para um teste aleatório de drogas. E o que que aconteceu? Você não vai acreditar. O Vanderlei fugiu da cena. Ele fugiu do teste de drogas no próximo voo pro Brasil, velho. O Vanderlei tomou uma punição tão grande por não tomar esse teste. Ele foi banido de lutar no estado e teve que pagar uma multa de mais de 70 mil dólares. Cerca de 230 mil reais, cara. Eu quero dizer, antes de mais nada, que o Vanderlei tem lutado por 20 anos, tem mais de 50 lutas profissional e nunca falhou em endereço. Ele cumpriu todas as regras e regulamentos de cada órgão de licenciamento. O Vanderlei afirmou que correu do teste de drogas porque ele estava tomando um diurético e negou quaisquer alegações de esteroides. Este não foi o último de seus problemas. No entanto, em 2015, ele foi processado pelo UFC depois de acusar a organização de armar lutas. Vanderlei retratou seu comentário que foi lançado. Então, pessoal, nós vamos ficando por aqui com o nosso vídeo maravilhoso. E não se esqueça de dar um cliquinho no polegarzinho pra cima e se inscrever no canal.